Foi assim que o Batman morreu. Há 9 meses, o Coringa foi cremado. Eu mesmo apertei o botão e torrei o desgraçado. E então, nós esperamos. Gotham se preparou para uma inevitável guerra pelo poder. Mas ela nunca aconteceu. O índice de crimes caiu. Lá no fundo, eu sabia que era questão de tempo. Eu estava apenas esperando alguém puxar o gatilho. De quê? Ah, obrigada, amor. Então, o que vai ser? O de sempre? Claro. Ok, salada de frango sem molho. Não, quer saber? Faz o waffle. Com bacon. Não conta pra minha mulher. Como quiser, oficial. Ah, se quiser mais café, é só me falar. Próximo prato, waffles com bacon de guarnição. Desculpe interromper seu jantar, senhor Owens. Mas tem um cara fumando ali, na mesa do canto. Esperem aqui. Vou ter uma conversinha. Três iates? É. Quem precisa de três iates? Ele também comprou o antigo estúdio de cinema. O que? Aquele tal Panessa? O que ele vai fazer? Transformar em uma fábrica de propaganda, como se aqui fosse a Coreia do Norte, para fazer filmes sobre ele mesmo? Que nada, vai transformar em um parque de diversões. Ah, bom, eu acho que de repente é até legal. O Panessa nunca foi um estúdio de cinema de verdade. Do que está falando? Tem pôsteres por toda parte do lado de fora. Eles até faziam os filmes, mas o negócio era mais para lavar dinheiro e para os panessas não pagarem impostos. Quem? Sim. Olha só, cara, 10 anos que eu trabalho nas indústrias de indenização. De nada, cara. Gastamos tudo. Com licença, senhor. É proibido fumar aqui.